Pra ali, Nenê e Douglas, falta perigosa, Nenê bateu! Dividida para Manga, Escobar já dentro da área, limpou, pé direito para Bomba! Gol! Manga, Escobar, Bomba de pé direito, indefensável para Diego Cavalieri. Manga, Escobar vem do banco para ajudar o Vasco. Outro ângulo para você rever o belo gol marcado por. E olha mais uma vez Paulo Vitor cara a cara com Fernando Miguel, vai entrando! Gol! Contra o Vitória faz o terceiro do Vasco. Olha que cobrança rápida. Ele toca por cobertura no pé na trave e vai morrer lá dentro do gol. Para você curtir mais uma vez. Ela caprichosamente tocando na trave. Aqui para Nenê. Nenê protegeu bem e tocou para o Éder Luiz. Arriscou o chute, golaço! Gol do Vasco! Éder Luiz, camisa 17! Para os 24 minutos, empatar o jogo em Orlando. A festa do torcedor vascaíno. E que golaço do Éder Luiz! Arriscou! Mandou no ângulo, tirando do Cássio que se esticou, não deu para ele. Um pro Vasco, um pro Corinthians. O contra-ataque do Vasco tem Guilherme, faz o toque. Paulinho bateu pro gol. Gol! É do Vasco! O menino Paulinho de novo, já se destacou no segundo tempo contra o São Paulo, hoje marcou dois, Paulinho, duas vezes Paulinho no Horto, veja o contra-ataque, toda jogada para você. Na hora de bater, olha o chute pro gol e que golaço! Chutaço Vasco no comecinho do jogo, sai na frente. 0 Avaí 1. E acha o Ramon completamente livre. Soltou a bomba, pegou na veia, pegou bonito. Ramon! O Vasco sai na frente. Ramon no ângulo. Jogo único, segunda fase da Copa do Brasil. Empate, pênaltis. Aí o Kelvin. Faz o giro, trabalha na esquerda para o Henrique. Recebeu o Henrique, tentou o cruzamento, a bola passou. Thales! Gol! Do Vasco! Sabe de quem? Thales, número 9! Canhotaça do Thales, soltou a pancada, com efeito. Evander, clareou, Evander, experimentou, golaço! Vila Belmiro,
Quem tá no gol é o Vanderlei, um dos grandes do campeonato. Que chute espetacular do garoto Evander! Soltou a pancada, a curva